Apesar de todos os avanços no diagnóstico e tratamento do câncer de próstata, a doença segue sendo a maior causa de morte por câncer em homens. E por que isso acontece? Um dos fatores é o preconceito e a falta de informação. O mês de novembro é uma oportunidade de conversar com os homens sobre a importância de cuidar da saúde. Alertar não só para a saúde da próstata, como também incentivar o homem a olhar mais para a sua saúde. Fazer exames que podem prevenir uma série de outras doenças. Faça seu check-up anual e, a partir dos 45 anos, a visitar o urologista para a prevenção do câncer de próstata. Conte com a gente. Amaral Costa, 65 anos, ouvindo você.